gente de todo o Brasil. E Pedro só tem um objetivo hoje: aprender a beijar mulheres com categoria. E se tem uma pessoa que sabe fazer isso no Brasil, é ele. McLove! Ai, caralho! Pai, você vai me ajudar a desencalhar hoje aqui? Desencalhar quem? Você ou eu? Eu vou ajudar a te desencalhar. Então vambora. Eu tô encalhado, mas eu ajudo também. Eita, livre o copo. Ela vão rolando aqui, Pandola, Florianópolis. Estamos aqui com profissionais da Rede Globo de televisão. Você acha profissional as meninas da Globo beijando foi, na boca da televisão? A Globo não mostra, né? Ei, rapaziada, o que pega? Eu tô com quem aqui primeiramente? Meu nome é Sérgio Oliveira, eu sempre tô fazendo gracinha e tentando pegar algumas meninas também. Para. Você é influencer da prefeitura? Eu tenho uma reclamação pra fazer da prefeitura. Vocês poderiam repassar pra eles? Uma reclamação? Avisa eles que tá cheio de buraco no meu coração que você deixou, tá? Como é que vocês chamam? Nath. Naná, pode ser? Como é que vocês chamam? Juliana. Juliana, apelido pra Juliana. Amor da minha vida? Não sei. Aí! Vambora, pai! Vambora, pai! Vambora, pai! Tô aqui! Esse é o Florianópolis que tá pegando aqui! Meu sonho é dar uma mamadinha na teta da vaca, pode, irmão? Meu amigo, eu tenho quatro! Só pra três mulheres aqui ainda! A gente chama a moça. Uma nota de 0 a 10 pra ela, quanto que a gente dá? 9. Eu daria um 6, sabe por quê? Porque vocês vindo de 4, a gente vira um 10. Sabe por que ele é nota 9? Por quê? Porque pra chegar no 10 só falta um. Beijo. Nossa, oh, foi melhor, foi melhor. Ei, já falaram que você parece a Mel Maia. Prazer. MC Daniel. Como é que é seu nome? Vitória. Nossa, foi uma vitória te encontrar aqui hoje, viu? Ei, Naná, sabe qual o melhor hotel do Brasil? Qual? Hotel Os Beijos. Ah, mas foi romântico, vai. Você é otária? Mas foi romântico, vai. Alô! Uma dúvida, dizem que o bigodinho faz cosquinha na hora H, é verdade? Seu bigode já foi muito usado hoje, nesta noite? Amigo, mais do que deveria. Alô! Tava aqui ouvindo nos bastidores, você falou que gravou pra quem hoje? Gravei pra RedeTV hoje. RedeTV é uma bosta, né? Mas não, o Juca na balada, mil vezes melhor, RedeTV é o caralho aí, ó. RedeTV. Você vê que se foda, RedeTV. RedeTV, ó, aqui, ó. Ei, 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 ei. Pode te beijar? Não. Seco, lapada seca. Urubu aqui não tem chance com vocês, não. É nóis, vamos curar outras carniças ali, tamo junto. Elas são catarinas. Ah, Curitiba. São de Curitiba. Por isso que são assim, cara, filha da puta. É preconceito com a gente. Eu apoio. Eu falo o seguinte. Deselegante. Eu vi. OnlyFans. Mas é urubu, vamos bater asa, pai. Outra carniça. Ei. Você é muito atraente, muito bonita. É? Sim. Sabia que eu adoro beber beats? Ai, sério? Eu também? Posso dar um golinho? Pode. Bom, Florianópolis, onde estão as pessoas mais bonitas, né? Graças a Deus. Você veio de longe? Pra você, o que um cara tem que ter pra ter uma característica que te atrai? Simplicidade. Pô, eu sou mó pobre, você sabe, né? Não tem nem dinheiro pra voltar aqui. Estamos com o homem mais forte desse evento, meu irmão. Olha o tamanho do braço desse maluco. É o tamanho do meu tronco. Anabolizantes, não usem. Ai. Viu que eu vim de verde? Gostei, gostei. Gostou? Gostei. Isso porque você não viu madura ainda. Você gosta de academia? Gosto, por quê? Porque eu vi que você veio pra balada pra pegar pesos. Essa é a minha portada. Já que eu tô na academia, eu quero que você entre pra academia também. Vamos fazer uma rosca direta. Eu quero entretenimento. Florianópolis com Juca na balada. Tá gostando do episódio? Aproveita pra se inscrever. Mandar pra todo mundo. Aqui é assim, Panda. Não tem muita conversa, não. Ó. Não esqueça de se inscrever no canal. Não se esqueça de se inscrever no canal. É isso aí. Esse é o carnaval. Coisa maravilhosa, ó. Beijo na teta dele. Beijo no seu coração. Não, pera aí. Você conhece o beijo dele? Não. Vai conhecer agora, não, vai. Pelo entretenimento. Pelo entretenimento. É isso, caralho. Por acaso, assim, você é otária? Falou. O Academia. Academia as Maravilhas. Eu quero mandar um abraço pro meu personal, Rogério Ferretti. Ele deve estar muito orgulhoso de mim.
Minha família não, mas o meu canal... Do coração, qual o gosto do beijo? Mac, Donald's. Big Combo Feliz, é o PQ. Tem gente que fala que o pessoal do Sul é meio cuzão, você acha que isso é verdade? Olha nada, olha isso! A cabeça e o coração, feito bola de sabão, desmancho por você! Ai, que delícia o verão, a gente briga no chão. Que roubaram meu iPhone 14 Pro Max, tá? Você vai falar que era isso aqui. Ai, é meu! Me disseram que as pessoas do Sul, elas têm três características muito, assim, marcantes. A beleza, o dinheiro e se achar pra caralho. É mentira, não é mentira, porque elas nem têm tanto dinheiro assim. Você tá aqui pra aproveitar, pra dançar, pra beijar ou só tá aqui? Ou todas as alternativas. Todas as alternativas? Prazer, todas as alternativas. Tá onde é isso? Isso aqui? Globo Rural. Você é uma mulher de valor, né? Quanto que dá o programa? Deixa eu te fazer uma pergunta. Na verdade, eu tô fingindo que eu tô fazendo matéria porque eu sou vendedor. Ah. Eu vendo pod. Você gosta de pod? De fumar, amiga. Não é de fumar, não. Outro pod. Pode te beijar? Daí eu, tipo, com toda a humildade do mundo, eu vim do interior e eu nunca fiz isso. Aí eu queria saber se vocês poderiam realizar o meu sonho. Podemos. Tipo, minha mãe falou, mano, você não é capaz. Eu falei, mamãe, eu vou pra Floripa e eu vou fazer isso pela senhora. Mamãe, eu falei que eu conseguia, viu? Acredite nos seus sonhos. Ela já meteu o pé, pagou de atleta. Eu ia desviar como é que não dá selinho. Vambora. Vambora, eu acho que não deu. As catarinenses são assim mesmo. Traz as mulheradas! Traz a mulherada! Traz a sua irmã! Desculpa, me empolguei! Você sabia que o meu apelido é Abadá? Abadá? Por quê? Porque você pode me usar. Disseram que a Beats é a antiga Skol, né? Que renovou. Disseram que é a primeira cerveja trans, porque mudou a embalagem e ficou mais gostosa. Vocês gostam de Beats? Tem, sempre é bom, né? Eu não aguento isso daqui, cara. É toda hora. Olha aqui, você gostou da minha camiseta? Gostei. Gostou? Gostei. Eu só beijo quem elogia a Tank. Você quer beijar na boca também? Vem com a Tank. Vem cá. Por acaso, você gosta do barulho do mar? Gosto. Então vem dormir de conchinha comigo. Foi bom, não foi? Voltinha. Eu vi que você tem várias tatuagens no pescoço. Eu posso deixar mais uma marquinha aí? Mano, uma coisa que a gente já percebeu. É que a gente pensa, faz um conteúdo inteligente, uma piada sensacional. Dá engajamento, Panda? Não. Beijo na boca, Panda. Dá engajamento? Sim. Você é otária? Esquece. Você vai ver bagunça, você vai ver carnaval aqui hoje. Outra. Aí, sabe por que eu fiz isso? É pra mostrar o que eu sinto por você, eu fico tonto. O quê? Perdi? Vamos nessa! Vamos embora! Isso é carnaval! Você estuda? Sim! O que é que você faz? Odonto! De 0 a 10, o que você achou do meu sorriso? Um 10! Bem grande! É isso aí, bora! Tamo aqui no Funelopras com o Juca na balada! Pelo amor de Deus! O que você acha da política no Brasil? Quem é mais gostoso nessa festa? Léo Santana, Cláudia Leite ou Sol Leite? Sol Leite. Leitinho. Vou fazer um desafio. Se você perder, você me dá um beijo. Fala o número. 10. 11. Perdeu. Selim. Desculpa, é que o Mac não gosta de Selim. O que é que você tá fazendo nesse carnaval? Eu tô muito louco! Vambora! Tira uma dúvida, você acha que o bom de curtir o carnaval em novembro é que você se diverte e também se responsabiliza? Porque você pode ao mesmo tempo ser feliz e sair com o exame de toque. Eu vi que você tá de coelho, eu me identifiquei. E o pessoal me chama de coelho também. Falei que eu sou muito rápido. Falei que eu sou rápido. Foi mais rápido que o miojo. Estamos em Florianópolis, é um carnaval adiantado. Vocês acham que o bom de ter carnaval em novembro é que se alguém for pai dá pra passar o Natal com a família? Eu vou perder a mulher. Obrigado, Juca. Você tá me proporcionando coisas indescritíveis. Agora, deixa pro pessoal aí informação. Deixa alguma informação pertinente que o Brasil precisa saber. Eu nem paguei esse bloco aqui, pagaram pra mim. É isso, Fátima. Com você nos estúdios. É isso aí, Paulo. Olha só, tá no palco. Eu tô muito louco.
tudo, porque essa é a nova fase do canal. Estamos de volta, agora é bagunça, o Chupa na Balada, beats, take e fé em Deus. Até semana que vem. Vambora.